viu? Valeu ali na gente ali. País. É, meu Deus, viu? Ô baixinho, ó, tocando com filha da puta, ó. Só presepada mesmo, pai. Isso é o governador para comer dinheiro do governo federal. Você vai dar passar por outra pessoa, é? À direita, o Rio Cachoeira. Olha o bujão, velho. Que esse é o segundo jet, é isso que vocês estão fazendo, né? E qual é a empresa? Qual é assim o grupo de vocês? É o Ilha Jet Ski, né? É um grupo de pessoas que navegam aí, teve esse chamado e a gente com todo esse tempo, né? Aí tá ajudando mesmo, solidário, Com certeza, né? com certeza. Galera, realmente dá pra ficar com medinho de cobra, não vou mentir. Oh, Jesus, tem misericórdia. E a extensão é enorme, né? Muito grande. Meu Deus, de uma pista virou um mar, né? Um rio. Oh, Jesus. Olha o Ecobaba. Essa loja. Oi? Essa loja. Tem que agradecer o pessoal do Jet Ski que nos ajudaram a fazer essa travessia para cuidar de vidas e também trazer mantimento para o pessoal. Eu sou profissional também de saúde. Agradecer nosso coordenador Caio, que está aí à frente desde de manhã. Foi longa, viu? Que a pista Ilhéus Itabuna. Ai, Jesus. Ai, moço.